Salve, salve família, é, eu sou o Igor, aqui do meu lado está o um Monarque. E bom, hoje é assim: antes da gente começar aqui o, o, a conversa com o André, na verdade eu, é, a gente precisa explicar aqui como é que vai ser o futuro do, dos estúdios Flow, tá? Bom, o, o, todo mundo sabe o que aconteceu aí, todo mundo viu a nota, todo mundo tá a par do que está acontecendo, tá? tudo quanto é portal de notícia e tudo mais. É, bom, eu preciso. É, na verdade, reafirmar para vocês que o, o Monark realmente está sendo desligado dos estúdios Flow. É, é, vocês sabem que ele era, ele é, ele era sócio aqui de 50... Meu sócio, na verdade, de 50% do Flow. Então, a gente tinha meio a meio. E o que vai acontecer aqui é que eu vou comprar a metade dele, pra, até para ele ter uma porque não, eu não, não, não acredito que seja justo que ele tenha me ajudado a construir isso durante os últimos anos aí e abra mão de tudo isso é, isso vai acontecer de forma assim existem os trâmites da, da, legais né os os, os advogados os, os contadores lá precisam é, retificar as coisas na, na empresa tudo mais mas a verdade é que esse, esse é o, o último programa do Monarque aqui comigo nessa mesa. Então, é, eu conto aí com, com, com vocês no futuro, tá? A gente vai é, continuar fazendo programas aqui. Os programas aqui da casa vão continuar também. Até porque essa é uma decisão que é, foi tomada em conjunto com o Monarque. Porque a gente precisa, existem muitas outras coisas que existem mais, diretamente mais de 80 pessoas é, dependem aqui do, do Flow, sem contar a ação social, sem contar novos projetos, nada disso. Então, só de pessoas trabalhando para a gente aqui, a gente tem uma galera que a gente quer muito é, manter com seus empregos. Então, é, essa decisão de, de, de não é, matar e, e continuar tem muito a ver com isso também. É... E foi uma coisa que a gente é, meio que decidiu, a gente, a gente to percebeu que, que, o que se tornou tudo isso, a gente entendeu a gravidade do problema, a gente é, realmente se incomodou com, com o problema tá? e decidimos desligar o Monark para que as pessoas que trabalham aqui não, não, não sofram com isso, os, programas, os outros programas da casa também não sofram com isso. Então é, vai continuar, tá bom? E como diz lá na nota, o, o monark realmente não faz parte aqui não, não vai mais fazer parte, não vai mais fazer um programa aqui nos Studios Flow e não vai também fazer parte do quadro societário. tá bom? É, tu quer adicionar alguma coisa Monarcão? Não é, é isso é, a gente chegou à conclusão que era a melhor coisa, que o flow ele precisa transcender o monarca, né? Ele precisa ser desassociado e a gente acha que esse é o melhor caminho. É, eu, claro, vou, vou ter minhas paradas, eu vou estar tá, produzindo no meu canto ali. Uh, a gente vai ter um acordo aí de, de, de um ressarcimento, de terra, um tudo ressarcimento, mais, tal. Mas é isso, galera. É, infelizmente eu errei em como a forma que eu comuniquei e e muita gente entendeu como se eu estivesse defendendo algo que eu sou totalmente contra novamente então eu acho que eu sou é melhor eu assumir essa minha culpa e, e é isso que está acontecendo né é bom é, e para falar também